Zumba time! Bom dia com Pinky. Hoje nós vamos dançar o Vira do Rancho. Tem Shakespeare e nós temos Luís Camões. Hoje nós vamos celebrar o Dia de Portugal, porque dia 10 de junho é dia de Camões de Portugal e das comunidades portuguesas. Estamos prontos para a festa e comer as sardinhas e o frango churrasco, mas antes disso vamos queimar calorias com uma aula de Zumba. Não saem do vosso lugar, nós vamos mudar para Zumba. O Zumba é muito fácil, nós vamos mover do lado para o lado, para a frente e para trás. O mais importante é sorrir, divertir e que eu senti a vossa energia até aqui. E também não esquece de ter uma água e uma toalha com vocês. E cuidado com o vosso espaço. Vocês estão prontos para Zumba? Are you guys ready? Yeah! Let's Zumba! Thank you.
uma opinião. Do que?
Yeah.
wind it up, love when you're climbing up. Wind up your body like you know the time is up. Open your glass, you know that I'm signing up. Man of your ass, see they be lining up. From your head to your hips to your knee. Love is here, sweat move to the beat. Come from the island with the cool breeze. Gosh, I'm just a vibe, take a pic, say me. Love all your wine, let me love you when you move like that. Love it when your body does a jiggle and a bounce like that. The way you up over me, you want blow, what's that? Hacerlo hasta el final, bailalo. Sabes que esto no es un funeral, bailalo. Yo lo que quiero es que baile, bailalo. Dame la vuelta y vuelva a bailar, bailalo. Con este flow que te gusta más, bailalo.
Vocês divertiram a aula? Agora já podem comer a sardinha e a brela. Mas espera, antes de ir para a parada, vamos praticar um pouco mais com o Rancho Bergonha. Espero por vocês para a semana 10 da manhã para mais uma aula de Zumba.